Como é seu nome? Joélia. Dona Joélia de quê? Santos Souza. A senhora mora onde, Dona Joélia? Alto Santo Antônio. O que foi que houve? Que a senhora disse que seu marido morreu atropelado e a senhora fez o quê? Eu fiz uma festa. Uma festa porque seu marido morreu atropelado? Foi. Como assim, minha senhora? O marido morreu e faz uma festa pra isso? Como é que é a história é essa? Se Me conta ele isso me aí. batia. Ele Ele batia me na senhora? batia, era. A senhora não aguentou e fez festa. Eu fui. Como é que foi essa festa aí? Eu comprei uma caixa de cerveja, comprei um som e fiz uma festa. Que idade a senhora tem, Dona Joélia? 47. 47 anos. Aí botou uma caixa de cerveja, botou o som nas alturas. Foi. Fazia o quê? Pensava que música era? Lombada, era. Tudo porque depois que seu marido morreu, Foi. tá feliz hoje? Eu tô, não apanho mais dele. Tem filhos? Tenho 7 netos. Mora onde? Alto Santo Antônio. Obrigado, viu? Nada. História inusitada essa. Dona Joélia fez uma festa porque o marido morreu. Foi. Apanhava do marido, não aguentava mais, o marido morreu de quê? E acidente? Acidente aonde ele morreu, acidente? Aí de frente da rádio. Hã? De frente da rádio pública. Tá bom. Valeu. Um abraço, Dona Joélia.